quanto de gold. Ô Star, sabe o que você pode fazer, mano, pra você upar a constituição? Você pode fazer o seguinte: tu compra barato planta verde, tá ligado? Se liga, ó, com gold, o que, que você compra? Planta verde e energia. E aí pega a visão. Tu vai lá e fica fazendo as diárias lá de Elixir. Ou você faz Texas e troca a moeda ancestral por Elixir, tá ligado? E fica upando a constituição assim.